Isso. Ai, que rolo. Agora não tinha nem bolo aqui. Que rolo. Eu não tinha visto essa ainda. É. Olha lá o chuva que se cobriu. Legal. Ó. Ó, não é ela. Olha lá. Esse é o que a gente vem. Esse da NASA gosta, né? Aê! É a moeda.